Kanawha busca meditações diárias. Todo julgamento entregue ao Filho, 30 de novembro. Porque assim como o Pai tem vida em si mesmo, também concedeu ao Filho ter vida em si mesmo. E lhe deu autoridade para julgar, porque é o Filho do Homem. João 5, verso 26 e 27. O Pai confiou todo o julgamento a seu Filho. Cristo declarará a recompensa da lealdade. Cristo aceitou a natureza humana e viveu na terra uma vida pura e santificada. Por essa razão, ele recebeu a designação de juiz. Aquele que ocupa a posição de juiz é Deus manifestado na carne. Que alegria será reconhecer nele o nosso Mestre e Redentor, apresentando ainda os sinais da crucifixão, dos quais são emitidos raios de glória, dando valor adicional às coroas que os remidos recebem de suas mãos, as mesmas mãos estendidas em forma de bênção sobre os seus discípulos quando ele ascendeu ao céu. A mesma voz que disse: "Eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século", Mateus 28, verso 20, dá as boas-vindas à sua presença aos que foram resgatados por ele. Aquele mesmo que deu sua preciosa vida por eles, que por sua graça lhes conduziu o coração ao arrependimento, que fez com que sentissem a necessidade de arrependimento, agora recebe-os no seu reino. Oh, como eles o amam! A concretização de sua esperança é infinitamente maior do que sua expectativa. A alegria deles é completa e tomam suas cintilantes coroas e as lançam aos pés de seu Redentor. O juízo será conduzido de acordo com os preceitos estabelecidos pelo próprio Deus. Todos serão julgados pela lei que os homens são agora convidados a obedecer, mas muitos se recusam a aceitar. Ao ser o caráter examinado em confronto com essa lei, todo homem encontrará o seu devido lugar em uma de duas classes. Ou será santo ao Senhor pela obediência de sua lei, ou maculado com o pecado, pela transgressão da mesma. Ele porá as ovelhas à sua direita, mas os cabritos à sua esquerda. Então os homens e mulheres verão que o seu procedimento decidiu seu destino. A Cristo foi confiado todo o julgamento, porque ele é o Filho do Homem. Nada escapa ao seu conhecimento. Por mais alto que seja a posição social, e por maior que seja o poder dos apóstatas espirituais, alguém mais elevado e superior levou o pecado do mundo inteiro. Ele é infinito na justiça, na bondade e na verdade. Tem poder para resistir a principados e potestades e a maldade espiritual nos lugares celestiais. Armado e equipado como o capitão do exército do Senhor, ele se manifesta em defesa de seu povo. Sua justiça cobre todos os que o amam e confiam nele. Como general dos exércitos, ele dirige o exército celestial, levando-o a postar-se como um muro de fogo ao redor de seu povo. Só ele é o juiz de sua justiça, pois os criou e os resgatou a um preço infinito para si mesmo. Tomará providências para que a obediência aos mandamentos de Deus seja recompensada.